Vamos lá. Eu estou com 1.500 dólares aqui no CSGO.net. Eu vou tentar pegar alguma parada absurda. Tipo uma... O quê? Queria alguma parada, tipo, sinistra, velho. Uma Karambit Gamma Doppler, velho. Foda-se. Só que eu quero essa Karambit. Eu quero gastar 32 dólares nela. 31.8. Eu vou em busca dessa Karambit Gamma Doppler com 31 dólares. Que seja o que Deus quiser. Bora. Para! Ah! Digita fé, clã! Digita fé, clã! Digita fé, clã! Pelo amor de Deus! É agora! Não é. Sete. Ah! Porra! É nossa, caralho! É isso, clã! É isso, clã! Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tentativas. Mais ou menos 360 dólares. Viraram uma Karambit Gamma Doppler, porra! Deu certo, mens! Deu certo, mens! Quem quiser depositar aqui no CSGO.net, deposita usando o cupom 40Major que você ganha 40% de bônus no seu depósito. Caralho, deu certo, man. Graças a... Olha esse Probably Fair. Olha esse Probably Fair. Eu podia ter pego qualquer skin do site. Ai, deu certo demais, velho. Agora é só esperar essa Karambit chegar. Lembrando, guys, quem depositar no CSGO.net usando o cupom 40Major, participa do sorteio mensal do mês de novembro, que são 14 facas autotrônicas, no valor de aproximadamente 36 mil reais. Pra participar, é só usar o cupom 40Major aqui no CSGO.net e preencher esse formulário que o link tá disponível aí pra vocês. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar, ou seja, 10 dólares, 10 chances... 50 dólares, 50 chances e assim por diante. Quanto mais você depositar, maior a sua chance de ganhar. Porém, se for pra você ganhar, você vai ganhar, tipo... Se você depositar 5 dólares, você tem a chance. Se for pra você ganhar, você vai ganhar. Talão, peguei uma luva hoje com 46 centavos. 46 centavos virou 66 dólares. Isso é CSGO.net, meu lindo. E digo mais, tá? Deixa eu abrir uma caixinha. Uma Bitcoin. 10 Bitcoin, velho. Mais 10. E essa musiquinha aqui é porque é quando vem profit, viu? Falei, porra! Essa musiquinha é quando vai vir profit, velho. Contrato de 109 dólares pra 400. Não pode pensar muito. Ah, mano, o que eu tô fazendo da minha vida? Cadê a Bitcoin? Eu vou continuar na Bitcoin, velho. Não, essa música não dá profit. Essa música não dá profit. Eu sei muito, eu sei muito. Essa é a música do profit, viu? É, mais ou menos. Vamos mais uma. Se chegou minha Karambit, velho, que eu tô me fudendo. Chegou, chegou. Nova de fábrica, stat track. Vamos ver se vale a pena pegá-la, né? Dá pra vir melhor, hein? Eu acho que dá pra vir melhor, velho. Eu aceito, Salão. Não, não, eu não vou jogar no lixo essa faca, porra. Eu vou devolver pro CSGO.net e depois eu solicito de novo. Eu solicito outra pra ver se vem mais verde, né? Porque a intenção nossa é ela vir bem verde. Recusa, recusa. Vamos devolver, depois a gente pega. Mano. Se a Gamma Doppler não quer vir, mano, eu queria pelo menos uma Doppler. Tá lá. Yuhuu! Tá
falar, mano. Baioneta Doppler e Karambit Gama Doppler hoje. Tá bom pra vocês? Agora é só esperar essa daqui voltar pra eu conseguir solicitar essa daqui naquele jeitão. Quem quiser depositar no CSGONET, cupom 40 Major, 40% de bônus. Conseguimos essa Karambit aqui, 2% de chance, e essa baioneta com 16%. Esqueça tudo. 500 doll de saldo ainda. 20 Easy 9. God. Veio uma, graças a Deus. Ah, mano, essa daqui eu tô fazendo cagada mesmo. Vai, foda-se. Ah, mano, no final das contas, eu fiz muita merda, né? Eu não precisava ter metido tanto louco. Olha, provável fair da baioneta. Bom, guys, quem quiser depositar aqui no CSGONET, cupom 40MAJOR, 40% de bônus no seu depósito. The mama loves me and I love her, so if she wants something, it's never a bother. Three little ladies, my babies, and one on the way, now I'm stressing my mama. And don't try to play around, don't try to play with them unless you're looking.